Vamos chamar então primeiro os privilégios. Quem vai trabalhar com privilégios vai trabalhar só com privilégios. Bom, quem vai for trabalhar com crianças, esperem com o coração do preto velho. Então, depois a gente vai fazer essa chamada de crianças. Ok? Saravá, Pai Benedito! Tem doce, tem doce.
Thank you.
Fora você,
Thank you.
Thank you.